Vamos jogar Fighting Force. Meu, tá mó estranho, mas vamos lá. Matar nostalgia. Um dos jogos que eu gostei do Playstation 1, né? O Fighting Force. Analógico... analógico não. Option. Eu não preciso jogar no facinho, né? Salvando. É. Salvou, pronto, vamos lá. Um play. Hoje eu vou jogar, nossa, bonita imagem, com a Alana Hawkness. Hoje vou de Alana. Essa é a minha primeira gravação, né, que eu faço. Fazendo um estilo facecam, né? Não sei se vai ficar bom, mas depois eu vejo aí. Nossa, a qualidade do DuckStation supera o outro que eu tinha aqui, o PS, eu esqueci teu nome. Vamos lá. Vamos ver se eu lembro dos comandos, né? Faz tempo que eu não jogo. Vamos lá. Nossa, o controle que eu tenho não é das melhores, cara. Ei, paraguaião lascado. Ah, eu tô agora da porrada. Esse aqui. Popular é o bola. Caramba! Ah, pra correr é o R1. Vamos lá. Pra pegar o X, é pra pegar o X. E acostumado com o analógico. Vai ter surpresa por aqui. Minha filha, vou pegar aqui, só vou dar o tiro. Corre, corre. Oh, morreu não? Só pedir de morto? Vamos lá. Meu Deus, até me acostumar a correr com R1. Dá pra pegar o carro aqui? Dá pra pegar o pulsante dos manos. Isso, eu vou mandar pra você, Valmir. Que assistindo aí, Valmir é um primo meu aí, né? Que sempre queria fazer uma facecam pelo celular, mas acho que nunca conseguiu. Eu também não, é a minha primeira vez. Vou até me acostumar. Não vou ver esses caras. Deu outro dia quebrar minhas capas. E eu continuei. Eu tô gravando pelo meu EasyCap 284, né? Comprei na China. E... mano... demorou... o tempo correu aqui. Demorou uns 3 meses pra chegar aqui, hein? Comprei em outubro, eu vim chegar no final de dezembro. Eu pagaste na faixa, na época, 250 conto, agora deve estar uns 600 pau, velho. Nossa, me acostumado a jogar no analógico. Gigantesca, a caixa eletrônica do 24... não, é máquina de refri, né? Coca-Cola. Ah, não, amado, os feios, tia. Como é que vai repor a sua cervejinha? Isso é hora de tomar, filha. Vamos lá. Ataque surpresa aí. Mano, é... até pegar o ritmo aqui desse jogo. Os comandos aqui, cara, pra correr é o R1. Isso. E agora eu faço o que aqui? Tem uma coisa errada, ó. Faltou uma coisa por aqui. O que que é que tá faltando aqui? Braço aqui não vou pegar, não. Aqui é câmera, aqui é nada, aqui para correr. Ah, tem que quebrar alguns movimentos aqui. Passagem secreta, hein? Nem lembrava mais desse truque. Tá chegando agora quase 10 minutos de jogo. Porrada dele, minha filha. Pega, pega. Ah, já passou a fase. Vamos lá. Ah, peguei um arma. Essa fase tá lembrando um pouco do... Street of Rage, né? Pega uma dele. Sarrafo nele, sarrafo, vai lá, minha filha. cadeira tá machucando, velho. É uma cadeira velha que eu tenho, né? Eu quero comprar uma cadeira game também, mas no momento eu tô nem podendo. O bom desse DuckStation aqui é que você parar de jogar ele, você volta no mesmo ponto que você tá, né? Que nem agora aqui. Se eu parar de jogar ele agora, ele volta desse mesmo ponto. Ele continua de onde parou. Isso eu acho legal, eu acho bacana. Aqui, vai. Desceu o sarrafo aqui. Toma! Ai, meu filho. Bate aqui nesse corintiano aqui, ó. Ele tá lembrando um pouco também do Final Fight, né? Lembra bastante também. Alguém tá afim de dar uma cacetada? Vocês querem? Opa! A lei da penha. Vamos dar uma machadada? Vamos pegar essa machada. Vou pegar, será que eu continuo com ele? Não, não consigo pegar não. Bora. Desculpa qualquer barulho que tiver aí, sabe? Calor, o vídeo todo ligado, o computador, criança no quarto, né? E fora os periquitos, cachorrinhos da rua, carro, cara, é complicado. Jogou armada? Não devia dar tiro. Ah. É um só, filho. Gasta barba não, bata a cara. Ah, que isso? Toma ali. Uma rasteira. Eita. Segurança, segurança que tá batendo a população. Tá feia a coisa aqui, hein? Gente, eu também tô jogando, começando a jogar algumas novas. Opa! Corre, filha! Eita, tá difícil, hein? Joguei bacana, eu gosto muito desse jogo também. Um dos primeiros que eu gostei, né? Pro Playstation 1. O primeiro que eu tive foi um... jogo de futebol, né? Como todo mundo compra, jogo de futebol tinha na época. Acho que era Formation Soccer 98. Jogo japonês, piratão, né? Foi o primeiro que eu comprei. Então, o segundo que eu comprei foi o Crash, né? O clássico Crash, gostei bastante. Zereu o futebol, zerei no dia seguinte, cara. Lembro de saber jogar direito, zerei no dia seguinte. Virei à noite, né? No começo. Vai, vai. Opa, opa, opa. Sem violência. Opa, opa, opa. Opa, ai não pode, as Wolverine feminina. Bora Valmir competir, Valmir, cadê você Valmir? Agora o meu primo tem o Playstation 5, né? O meu 4 foi pro saco. E no momento eu nem podendo comprar, cara. Então, jogar... eu só tô jogando Playstation 1 do emulador. Playstation 2 original que ainda tenho eles, né? Agora tô jogando pelo OPL. E o Playstation 3, cara. Porque o meu 4 morreu. Não sei o que aconteceu. Fui pesquisar na internet, disse que era a fonte, fui fazer um esquema da fonte de computador, cara, me deu mal. Deu um estouro, mano. Que aí queimou, desligou tudo aqui em casa. Deu um curto-circuito, mano. Aí perdi de vez. Pensando que é coisa de arrumar, né? Com esperança. Esses tutoriais que a gente vê pelo YouTube, né? Aí me dei mal. E o ruim é que o meu Resident Evil 2 Remake. 2 Remake tá dentro do CD lá, né? Do compartimento lá dele. Sim, vamos gravar aí. Vai dar um erro aí. Apesar que não vai dar porque já grava sozinho automaticamente, né? Sim, tanto faz. Vamos lá. Toma ali. Ah, esse aqui já caiu de cara. Toma ali também. Eu tô pegando o jeito, hein? Bastou falar. Só bastou falar. Algumas pessoas criticam, né? Ah, se você vai jogar no fácil, eu jogo no fácil porque quero terminar logo, né? Só mostrar o jogo, eu não tô aqui passar raiva não, cara. Se eu jogar no difícil, só se eu for pegar algum troféu, porque eu gosto de pegar troféu, né, platina alguns jogos. Platinava, né, cara, depois que eu perdi o Playstation 4, não tô platinando mais nada. Opa, ó, oh, meu filho. Devolve, devolve. Toma. Esse controle é ruim, cara, que é doido no meu dedo, não é oficial. É um dos piores que eu peguei. Depois eu fui no tamanho e compro o melhor. Eita, errei. Compro o melhorzinho. Depois deixa sua opinião aí se você gostou, né? Se achou legal o jogo. O que vocês querem que eu faça com o Facecam. Se quer que eu faça algum jogo de tutorial aí, né? Algumas gameplay, alguns troféus. Eita! para... Tá vindo um helicóptero do voo rasante. Ele me acertou em algum lugar. Foge, filha, foge porque... o bagulho tá louco. Ah, aí! Ô, dando sangue, vem um sangue aí que tá difícil aí. Ah, tem ali, ó, um sanduichinho cheio de micróbio. Aí, pega a garrafa aqui e dá um coco dele. Vocês estão... Pra isso aqui, minha vida tá errando os golpes agora. Corre, corre, corre. Corre, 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 corre. Eita, errei. Sobrevivi mais uma fase, hein? Um pouco a cena do Resident Evil 2, né? No final lá, quando a Claire e o Leon saem da viatura, cada um cai para um lado. Ah, chefão, velho! Deixa eu pegar essa armadura aqui. Ah, toma número do lombo. Não é bom, não vou bater. O nome do cara é Drive, ó. Ixi, vamos pegar o ferrinho aqui. Lascamos do lombo dele, lasca no lombo. Pra que é? Três opções, né? Pro parque, pro mal, né? Gente, eu acho que eu nunca fui, não. Acho que eu vou pra cá pra ver o que dá. Vamos. Não lembro daquela pista que eu nunca fui, né? Assim, eu ia pro parque ou pra frente, pro parque eu lembro que eu ia direto. acho que eu lembrei um pouquinho assim. Nossa, já viu com a bazucona? Já veio poderosa, hein? Ixi, bateu os punk. Matou os coringa da vida aqui, ó. Ajoelhou, meu filho, tem que rezar. Então. As periguetonas. Ah, você vai mandar orar, toma. Beleza, essa aqui já tá com a faca na mão, hein? Tem o canivetão aqui e vamos embora. Deixar o bug, cara, que atravessou o tambor. Tambor invisível, será que eu passo? Passo também, ó. Eita! Pneu ali, o que é? Tá de pau, barra de ferro, trilho de ferro aqui. O cara tá rezando pra não apanhar mais lá. Vai, filho. Pegar a bazucona aqui, né? Pra ser bem útil. Ah, vai pra armar aqui, pra armar de pau. Olha que embaixo, eu tinha uma bala, ah, tem 3. Pega. Corre, filha, corre, filha, corre que tá difícil. Caramba, deixa ele aparecer, olha! Olha! Rapaz! Vieram do portal, mano! Tem um sangue aqui, ó. E pegar um dólar. Caramba, os comandos aqui é meio tristonho, hein? Eita, você tinha pegou ele, quem pegou? Ô, minha filha, pra cá. Joga que vem na sua frente. Ah. Opa, tem um continente aqui, hein? Ganhei dois. Nossa, o microfone de ouvido, tô ouvindo a voz do meu moleque aqui, cara, no quarto. Jogar um pouco com... Também tô gravando isso aqui separado, né? Eu tô gravando o jogo separado do celular, né? Usar tudinho, qualquer coisa, faça uma edição. Tô com barulho de trem? Metrô? Levanta para apanhar mais. Venha. Eu acho que esse jogo é de 1998, se não me engano, 97. Se puder, falha muito. Ai, Doug! Pegar aqui um lanche contaminado, né? Corre, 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 corre. Ih, paulada, cadê você? Ah, Doug! Oh, eu pensei que dava pra pegar o tambor. Isso aqui acho que é um pedaço de pedra. Eu tô jogando bom, mano. Já não sei pra fome aqui. Corre, porque... Olha os caras saindo da caverna aqui. O Hadud falhou. O Hadud falhou. Levando para apanhar mais. Olha que achei aqui. Acho que tem a dor não. Opa, volta aqui, o que é isso aqui? Ah, mais um lanche vitaminado. Deixa eu arrumar esse fio aqui, tá meio esticado, velho. Vamos lá, temos aqui agora. Muita semelhança no primeiro Final Fight, né? Final Fight. Eita! Ó o negão, velho. Bateu na mulher. nos van a acompañar. Olha, o cara deu a volta no pilar, na coluna, né? Mas cadê os caras? Acabou o dinheiro para passagem? Eita, agora chegou no Mutamontes. Vem vocês também fazer doação de sangue, vem? Pegar aqui mais uma panquequinha aqui, né? Cadê os caras cansados? Onde fiado? Incrível, olha a faca! Não chega a acabar não, né? Levanta, filho, levanta pra não apanhar. Que é isso, velho? Tá doido? Ei, Alana. Cara, um atrás, outro na frente. Dá quem aguente. Vem, Max, levanta para levar mais uma. Tá, não vai ter mais não, né? Vai. Ufa. Destruir. Destruição bônus, sei lá o que é. Ah, aqui eu pensava que tinha como escolher as fases, que eu lembrava que tinha como escolher. Nem sei se é esse jogo, né? Ah tá, esse mesmo. Vou matar o chefão. Joga, filho. Nossa, muito ruim pra pegar as coisas, velho. Ah, não, pegar mais não, cara. Ixi, tá falando mais do bandido, pô. Ixi, mas uma triscada já era. Vamos continuar, né? Minha primeira morte. Vamos lá, processando. Agora não vou pegar mais. Ainda muito pra pegar as coisas, né? Não perdeu! Ave Maria! O Edson, né? O lixo, o Edson. Naquela hora eu tinha perdido uma vida à toa. E perdi a pontuação também. Vou pegar aqui um montinho de dólar. Base aérea ou base naval? Um navio. Um avião, céu ou mar? Vamos pro mar, vai. Vamos pro mar. Não precisa gravar não, vamos embora. Vamos no esforço. Esse branco aqui vai ser um mendigo. Opa, o que tá acontecendo? Falta luz? Opa, tem aqui um lanchinho. Ai, que o filme tá faltando energia, hein? Nossa, cara. Ixi, tem um estrela ainda. Mano, é que, gente, se eu ver que eu tô meio calado, eu não sou de falar muito, sabe? Então eu fico mais concentrado. Mas se eu ver uma coisa assim meio diferente, eu comento, tá? atirando esses latidos de cachorro que tá vindo aí. Complicado. Mas é assim mesmo, capaz da vida. Ficam aí, fiquem brincando um pouquinho aí, deixa explodir. Vai! Bum! Pronto. Caramba! O que tava longe, o que tava perto não caiu, o que tava longe caiu. Vai entender. Aí. Continue, tá bom. É uma minha posição aqui, né? Tá tão longe pra chegar assim na marítima. Essas caixas aqui quebram? Deixa eu ver. Ah, quebra. Eu joguei o Fighting Force 2 e eu não gostei, cara. Eu joguei só uma vez na minha vida também e pra nunca mais. Achei essa fase muito repetitiva. Sem muito... Sabe, sem vontade de jogar, cara. Não tinha... nada interessante. Eu gostei mais do 1. Ai, pô. Ah, cara, não? Pronto. Levante, tomar um Hadouken aqui. Vem cá, pode não? Tô no meio do lombo. Que é isso, rapaz? Sabe o que tá me lembrando um pouquinho esses vermelhos agora? Do Terry, do Fatal Fury. Caramba, tu dá 3 tiros pra acertar um só? Depender que eu te pego. Eu tô jogando, nem sei se tá gravando. Eu tô fazendo um teste aqui com o meu EasyCap, cara, pelo computador, sem usar o OBS. Então eu tô usando um Sprint, né? Eita. aqui pelo menos tá mostrando que tá gravando. Tinha uns testes uns tempos atrás, mas não deu certo. Nossa, jurei que esse tambor vermelho ia explodir, velho. Opa, vem cá, pode não. Vem na paulada, vem na paulada. Não foi não. Aí tá. Olha, meu Deus. Aqui. Perdi o sangue aqui, mas tudo, tô cheio. Pra minha sorte, né? Tá na paulada, venha. Você gosta de levantar? Que é isso? Pega e toma um impulso aí. Vamos jogar de mão limpa, rapaz. Sem arma, sem arma. Vocês são um bando de covardes. 7 contra 1. Ei! Muita calma nessa hora. Ah, pensei que eu tinha pego, ó. Vamos retribuir. Ai, Doug! Ah, agora não vai acabar não, né? Vamos lá. Vou desvanecer. Ah, tá. Eita. Nossa, como eu vou pegar esse cara aqui? Vou pegar latão? Eita. Que droga. Opa, eu tenho que fazer o que aqui? Eu acho que tem que jogar. Eu tenho que quebrar alguma coisa, meu pai? E maluco. Corre, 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 que rabinho. Ih, mano, vou. Ah, descobri. Espero não morrer agora. Caramba, pra ir pegar o negocinho demora, velho. Pega o latão, pega o latão, pega o latão. Pega de novo, pega de novo. Vai, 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 vai. Isso, foi? Sorte, cara. Quase me lasca, hein? 3 continua, tá bom. Paga? É, foi. Acho que a imagem tá meio estranha aqui. Tá mudando o tempo aqui em cada janela. Deixa. Poxa, só tá metade de um barco, é? Não esqueça aí que... eu não sou de pedir nada, gente, mas se inscreva aí, tá? Deixa um like, notificações, tá? Pra dar uma forcinha aí. Esse canal aqui é feito por mim, pro meu filho, né? É claro, meu filho joga mais jogo infantil. Até agora não. Vamos lá. Vamos lá. Já tem uma mascarada aqui. Marcha. Ah, que saco. Cara, tô pensando em jogar futuramente Dino Crisis 2, cara. Esse gráfico do DuckStation. Nossa senhora. É um tambor, filha. Quem vem aqui, que vai ser utilizado. Toma ali. Já me acostumei já com os controles, hein? Foi só questão de tempo. Ei, vou tirar essas notificações aí, hein? Nossa, como escureceu, mano. Vai, vai! Isso, meu Deus do céu. Meu sangue aqui. Eita. Acabou, né? Ufa. Ficou escuro, velho. De repente escureceu tudo. Ó, apesar que não deu cara de chuva. É o gráfico, cara. Né? Acho que é a última fase. Chegando na base, né? Não precisa gravar. Tá doendo minha cabeça já aqui, velho. Meu Deus, vamos lá. Nossa, mano, eu lembro que eu perdi muita nessa fase aqui. Jesus! Eita, ainda pegou em mim, mano. Pensei que não me acertar, acabou me acertando. Ainda pegou em mim de novo. Venha. Ah, esse cara tem... Yes. Não deu. Tenta na rasteira. A rasteira eu erro muito. Não tem nada. Bora. E agora? Você tem que quebrar isso aqui? Vamos que ele saia. Isso aqui parece o Piccolo, né, cara? Fica se regenerando. Tem mais? Chegaram, chegaram. Pega ele, filha! Nossa! Vou pegar um triângulo e apertar a bola, deixa eu ver. Ó, triângulo e bola. Tá. Deixa eu pegar... Eita. Vou pegar você com triângulo e X. Nem quadrado. Ah, acho que o quadrado é mais forte. Com o quadrado é mais forte. Triângulo e quadrado, enfim, é isso. Eita, meu. Vai, filho, estava assim emboscada. E vamos, filha, tá lenta. E chegou o roxinho lá, hein? Deixei ele por último. Agora vamos pra você. Se deixar, ele vai aumentando o sangue, ó. Isso. Caramba, os caras começam a brotar do nada. Olha, enquanto você está acabando, veio um monte. Não é possível. Ei, não é possível, cara. Não é possível. Não, venha. Oh, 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 oh. Eita, calma! Pega, isso. O quadro continue, tá bom. Acho que dá pra zerar, né? Nossa, deve ser o chefe final agora. Vamos ver se é isso mesmo. Nada, velho. Ah, deve estar subindo aquela torre lá, sabe? É isso mesmo. Pega ele, filho. Então, pô, não sei o que é. Só mancha no chão. Tem mais? Tem. Agora acho que vai acabar assim. Qualquer sangue é bem-vindo, cara. Qualquer ajudinho. Eita, meu, tem mais esses ainda. Vou para os catapultos mais resistentes, hein? Ei! Opa! Ó, já vai vir mais uma remessa de inimigo no ar, quer ver? Nossa, você tá... Sabia, já ia vir mais. Hadouken! Hadouken! Toma, bicho. Cuidado, feia. Opa! Tem uma remessa? Opa, tem mais um sobrevivente. Tem um sobrevivente aqui, tá? Tava invicto, hein? Ah, não acredito, cara. Mais ainda? Começa a brotar do nada. Bora! Ah, tá de zoeira. Mas tá tudo dormindo, tô boiando. Ah, não, é brincadeira, até mais. Isso que os caras gostam de apanhar, hein? Os caras agora começam a defender aqui de um jeito. Ali um sanguinho? Peguei um chorinho. Ufa! Esse sangue eu não sei se eu consigo passar o chefe. Espero que seja o chefe também, né? Vamos lá. Ele mesmo. Eu nem lembro que tem essa cidade. Tem que quebrar essa caixa, se eu não me engano. Um, dois, três, quatro. Misericórdia, vamos lá. Ai. Opa, sanguinho, sanguinho, peguei, que sorte. Ixi, vou tentar só assim não, cara. Sim, manter a distância, porque essa até que eu vou perder. Sabia? Tinha como. Vamos continuar. Desculpa o barulho aí, pessoal, mas sabe como é que é, né? Ai, filha, tá morrendo à toa. Ah, não perdi, velho. Eles concentram a gente. Ó, oh, a ignorância. Ah, filha, agarra ele. É isso. Não só, filho. Vamos lá. Toma. O que temos aqui? Pega aqui e pega isso. Corre, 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 filho. Não é pra tirar não. Mais uma. Vai que dá, vai que dá, vai que dá. Vai que dá. Ah, isso. Consegui duas mortes. Acho que é isso aí, pessoal. Zeramos o jogo Fighting Force, né? Eu acho que a gente se diz. Se gostou, deixa o seu like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho, curte o final e até a próxima. Valeu!